seguindo hoje até Rurópolis e em seguida até Itaituba, onde a gente faz o pernoite de hoje. Muita chuva aqui agora, casou perfeito com o nosso passeio aí. Não pegamos nada de chuva em Alter do Chão e hoje que é dia de deslocamento, dá uma refrescada e baixar um pouco essa poeira. Chegando em Itaituba, final aí do trajeto de balsa, daqui a pouco a gente está saindo aí, vamos pernoitar aqui hoje. A gente segue via BR-230 até o Maitá e em seguida a gente vai cruzar a BR-319 em direção a Manaus. Acabaram os trechos de asfalto e a gente ainda tem aproximadamente aí 1.700 quilômetros até Manaus. São mais ou menos aí 4 vezes a distância Rio-São Paulo. Começa uma nova etapa aí da viagem. A partir de agora nós vamos separar os homens dos meninos. Aproximadamente aí mais uns 1.700 quilômetros até Manaus. E esse trecho agora da Transamazônica não tem mais asfalto. Praticamente tudo de estrada de chão, buraco e poeira. É um trecho mais selvagem, apesar de não estar chovendo muito, não ter tanta lama, o castigo nos carros é bem forte. Vamos lá, acabou a brincadeira, agora o negócio fica sério. Acabamos de deixar a área aí do Parque Nacional da Amazônia. A gente
gente percebe aí que a vegetação mudou um pouco. A gente está mais ou menos 195 quilômetros de Jacareacanga e agora são 5h15 da tarde. Então, eu acredito que hoje a gente vai chegar à noite. Então, quando o sol se pôr, vamos trafegar aí com mais cautela para a gente chegar seguro no nosso destino de hoje e descansar, porque amanhã tem outra paulada aí de off-road. Continuamos aqui no trecho Itaituba-Jacareacanga. Faltam aproximadamente 90 quilômetros até lá, então vai ser uma viagem pesada de aproximadamente 12 horas, porque a gente faz muitas paradas, né, para filmar, tirar foto, e é um trecho bem grande, né? É um trecho acima de 450 quilômetros, se não me engano. Vai ser bem cansativo. Mas amanhã o nosso trecho vai ser um pouco menor, então amanhã a gente consegue descansar até um pouco mais tarde. Três horas da manhã, insônia bateu aí, ó. Tomar aquela cerveja para enfrentar o trecho de amanhã. Jacareacanga até Apuí. Aí, a minha casinha. Tá top tua casinha. Aí, ó. Ventilada. É, a vantagem de ter um teto é que daí tu precisa pôr a parte de cima da barraca, daí fica mais fresquinho aqui nesse calor, né? A Amazônia é muito quente. Mesmo com chuva, né? Mesmo com chuva. Mas essa noite nós vamos dormir bem, se Deus quiser. Desmontando nosso acampamento aqui em Jacareacanga. Tá quase tudo pronto pra gente partir e seguir rumo a Apuí. Dez e meia da manhã, acabamos de levantar o acampamento e nosso destino hoje é Apuí. Estamos saindo aqui de Jacareacanga e previsão de 270 quilômetros até a cidade de Apuí, onde a gente monta a base novamente hoje. Chegamos ontem em Jacareacanga, tarde da noite, cidade do Garimpo, tudo lotado. Então ficamos num posto Ipiranga, montamos acampamento e levantamos hoje cedinho. Case of cold.
a chuva, Gordinho, acabou a poeira. E é forte, viu? Cuidado para não patinar o carro, fica meio sabão. Bom, são 4h40 da tarde. A gente está entrando agora na cidade de Apuí. A gente pegou muita chuva hoje, de Jacareacanga até aqui. Porém, a estrada estava bem tranquila. Então, deu para a gente fazer uma média aí de velocidade um pouco maior que a de ontem. A região aqui não era muita floresta, né? Não tinha mais aquela floresta exuberante que a gente viu entre Itaituba e Jacareacanga. Então, como o trecho era de uma beleza inferior, a gente conseguiu dar uma acelerada. Chegamos cedo aqui em Apuí. Vamos se hospedar, vamos descansar, porque amanhã tem mais. A partir de amanhã, a gente começa aí o trecho entre Apuí, Santo Antônio do Matupi e Humaitá. Apuí hoje, né? E o nosso trecho vai ser aproximadamente de 395 quilômetros. O nosso destino hoje é a cidade de Humaitá, e nesse trecho nós vamos fazer duas travessias de balsa. A primeira, a 100 quilômetros de Apuí, vamos atravessar aí o rio Aripuanã, e a segunda, já bem próxima ao Humaitá, será feita a travessia do rio Madeira. Então hoje a gente tem um trecho bastante longo, e provavelmente vamos chegar na cidade de Humaitá no período da noite. Deu, Gordinho? Positivo. A gente já andou 65 km. A gente deve estar aí a mais ou menos uns 30, 35 da balsa.